Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, mais um vídeo conhecendo lendas novas aqui no canal. A gente estava rodando aqui pela área rural e a gente se deparou com uma casa que quem está acompanhando os vídeos, eu tô prometendo que a gente está conhecendo lugares novos, lugares assustadores para trazer aqui no Busca Sobrenatural. E olha do que a gente se deparou, pessoal. O que, que tu acha dessa casa aí, Jefinho? Top. Top, muito, né? Muito top. Não, olha só. Olha que cenário. Olha a casa e olha que sinistro essas árvores. É verdade, hein? Olha só que top, cara. Nunca vi árvore desse tipo. Essa, olha só. Essa é uma das casas mais assustadoras que eu já vi então, na minha vida, pessoalmente. E olha a árvore, cara. Olha só o tipo. Nunca vi esse tipo de árvore com esse... Parece uma parada, uma barba de velho, sei lá. Porra, macabro, cara. Top, né? É. O que, que tu acha da casa? Top, né, cara? Sinistro, né? Assustador, né? E olha o local também. É. É, pessoal, vou dar um giro aqui, ó. A gente tá no meio do nada e essa casa perdida aqui no meio de uma fazenda. Muito assustadora, cara. Muito assustadora. Como eu falei pra vocês, meu pessoal, esse ano de 2020 a gente tá botando pra quebrar. Tá atrás de casas desse nível pra cima. Pra trazer sempre ótimos vídeos pra vocês. A gente tá caprichando. Ele tá rodando quilômetros e quilômetros atrás de novas histórias. Essa casa aqui eu não conheço a história dela. A gente simplesmente vai vir aqui gravar de noite. Primeiro agora a gente vai conferir de dia, ver se tem energia dela através do com o K2, né? Inclusive o K2 tá aí com vocês? Não peguei. Não, a gente já, o K2 tá lá no carro. A gente já vai lá pegar, a gente vai medir a energia aqui que tem aqui. Porque provavelmente aqui dentro tem muita energia sobrenatural. Porque muitas pessoas já devem ter morado nessa casa, né? Olha só. Sinistro, hein? Meu Deus. Olha essas árvores que o Jefinho falou, é verdade, ó. O Jefinho tá indo lá pegar o K2, mas olha isso, cara. Olha essa casa, mano. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É. Aqui é um celeiro atrás, né? Junto com a casa. Muito bacana o local. Muito bacana mesmo. Essa casa aqui é histórica, hein, Jota? Pois é. É o estilo dela, né? É. Ela tá toda quebrada por dentro. Mas dá pra entrar, a gente vai tentar entrar ali. A gente tá rodando aqui pra ver por onde que dá pra entrar mais fácil na casa. A gente vai ver. Se tem a porta aberta aqui. Ah, a porta tá aberta aqui, ó. Acabamos de achar o acesso. Chamar o Jeff, né? É. Ele tá vindo por aqui, ó. Olha só, galera. Sinistro, né, Jota? Cara. Casa, essa casa aí é sinistra. Espetacular. Bem... espetacular. Pessoal, sei que vocês já devem estar comentando aí no vídeo. Pô, não vai fazer Spirit Box? A gente pretende fazer o Spirit Box aqui, mas à noite, tá? A gente vai fazer o mesmo sistema que a gente está fazendo nos últimos vídeos. Fazer primeiro o Spirit Box e depois gravar às 3 da manhã para ver se algo acontece, beleza? Ô, Jefinho, vamos entrar e fazer o K2? Com licença. Meu Deus, tá aqui. Ih, tá caindo tudo aqui. Ó. Tá tudo podre isso aqui, mano. Meu, cara, isso aqui vai cair na cabeça. Quantos anos tu acha que tem essa casa? Isso aqui é centenário, cara. Olha. Olha. Ó, que top. Olha isso, cara. Incrível, né? Uma pegada aqui. A noite aqui vai ser... Essa aqui, olha, eu acho que essa aqui vai ser uma das melhores lendas. Deixa eu passar por ele aqui. Deixa eu pegar... Olha, hoje é fim, é melhor tu ir pelo chão, cara.
Isso. Tá tudo podre, a madeira, né? Cuidado, cuidado aí, pessoal. Isso aqui tá tudo podre. Ixi. Ai. Não, nem inventa, né? E onde que vocês pisaram aqui? Em cima, aqui, pisa, mas já veio pro chão já. Isso, aí já veio pro chão. Caraca, tem um. Mano, tem uma escada lá, ó. A última, poxa, será que tem que subir? Quase que a gente deu entrando no meio da escada. Ô, Jefim, pega a câmera aqui pra poder me segurar pra passar aí. Isso. E não esquece de ligar o K2 aí. Olha aqui. Oh, só foi falar no K2, olha aqui. Olha só, velho. Meu Deus, olha a energia aqui dentro, Jota. Olha aqui. Nossa, cara. Meu Deus. Olha isso. Tem muita gente aqui, cara. Tem muito espírito. Tem muito espírito aqui, cara. Olha só. Tu trancou o carro, Jefinho? Tranquei. Tá passando um carro aí na rua? Será que a gente tem que subir ali, não? Deixa eu dar uma olhada ali. Então, imagina, quem que não morou nessa casa, né? Quem será que morou aqui, né? Pior que parece que... Não, vai dar. Deixa eu ver aqui. Já vou dar uma opinião, deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver. Tá muito solto. Olha aqui. Mexendo com o corpo. Não, tá louco. Tá solto. Mas é uma pena, né? Olha muito só. Pena, cara. Olha só. Ia ser muito top subir. Não, mas... E aí, mãe, só esse cenário aqui já é sensacional, né? Cara, isso aqui tá parecendo a casa da bruxa. Não, mas se desse pra subir lá em cima, não daria nem pra pisar ali, ó. Tá tudo podre, né? E olha só a estrutura da casa antiga, o tipo do tijolo que era usado na época. É. Aquele tijolo quadradinho. Não é concreto, ele é montado isso. Com barro. É. Com argila. Isso mesmo, ele mostra ó, melhor. O K2 disparou de novo. Ó, deixa eu ver, vira pra cá daí, quero ver daí a distância. Ó. Chegou perto, parou. Caramba. Vidro. Chegou perto, parou. Oh, mas ele tá, ó. Olha ó. Cara. Tem energia aqui sobrenatural. Sim. Tá vendo? Ó. Oh. Tô todo arrepiado aqui dentro. É de arrepiar, galera. Tô um bem. Cenário desse aqui é arrepiante. Arrepiante. Imagina, cara, imagina as pessoas que moravam aqui dentro quando essa casa tava inteira, né? Sim. Imagina. Tudo pessoas da antiguidade, né? Pessoal, aqui é local de fazenda, local bem isolado, né? Nem mais Joinville, já é outra cidade, mas aqui é totalmente isolado de tudo. Fazenda mesmo, área rural. E cara, vai dar ruim aqui à noite, hein? Aqui, cara, aqui pra entrar. Aqui a gente vai conseguir não, bastante comunicação. Eu fico pensando tipo assim, à noite lá fora, cara, com aquelas árvores. Cara, aquelas árvores parece que saíram de um conto de terror, cara. É. Pô, né? Sim. Vamos lá olhar aquelas árvores de volta ali, lá. Cara. Vamos lá. Ali, que dentro a gente olhou aquela, tudo. Aquela árvore ali, cara, faz parte do cenário, velho. É. Aquelas árvores são tão velhas quanto a casa. É verdade. Uma foice aí, parece. Uma faca? Uma faca? Ali, ó. Aquelas antigas, sabe? É, vai um de cada vez pra não ter problema aí. Pessoal, a gente tem que cuidar onde a gente pisa tudo aqui, porque a estrutura aqui tá, parece que ela vai desabar a qualquer momento. Pessoal, isso aqui muito assustador, velho. Muito assustador. Olha isso aqui, ó. Essa caixa de água ali. Sim, eu já vi ela. Cara, isso aí pra cair, cara. Isso aí pra cair, nossa. Vamos lá. Dá até um. Não dá uma sensação de alívio sair de dentro da casa. Eu quero ser sufocado, né? Ih, ali aquilo ali parece um. Não, um ranchinho, né? Vamos lá ver.
E vamos por aqui, ó. A gente não pegou aqui ainda. Espetacular. Sensacional. As árvores que tu falou, né, Jefinho? Sim. Eu nem sei que tipo de árvore isso aí. Eu nunca vi uma árvore dessa na minha vida, hein? Eu nunca vi uma árvore dessa. Pessoal, se vocês souberem o nome dessa árvore, deixa nos comentários aí. Ela parece que ela tem um... É, mais de 100 anos. Um cabelo, né? É, uma barba velha. Ó. Nunca vi isso aí, cara. Aí, ó, olha o cenário. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Aí com uma casa dessa no fundo. Você é louco. Partiu então, galera. Como eu já falei, se inscreve no canal, ativa o sininho para quando a gente postar o vídeo aqui à noite vocês não perderem, porque aqui a gente tá curioso. Essa aqui eu acho que vai ser uma das próximas casas que a gente já vai gravar pro canal aí. E eu não quero demorar para voltar aqui porque sensacional. Eu tô tipo feliz e abismado de ver um cenário desse aqui tão de perto assim, sabe, pessoal? Uma sensação assim magnífica de poder conhecer um local desse. Como eu sempre falo, só quem entra nesses lugares sabe como que é o clima aqui dentro, a sensação de conhecer um local, um ambiente desse. É muito, muito legal mesmo, muito bacana. Então a gente vai vir aqui com o Spirit Box, vai fazer o contato com os espíritos que tem aqui dentro, porque eles já se manifestaram através do K2, e vamos ver o que que acontece, beleza? Então é isso aí, um forte abraço para vocês, até os próximos vídeos do canal aqui então. Valeu!